Boa noite a todos, Tenente Pedro, 12º Batalhão de Bombeiros Militar, em Patos de Minas. Na noite de hoje, por volta das 19 horas, o Corpo de Bombeiros atendeu uma ocorrência de acidente de trânsito na BR-365, quilômetro 408, 1 quilômetro após o Trevo da Pipoca, sentido Patrocínio. A caminhonete que trafegava sentido Patos Patrocínio acabou saindo da pista, invadindo ali a faixa de domínio. No momento da chegada das guarnições ao local, o condutor foi abordado no veículo, consciente, porém confuso. Alegou que estaria sozinho no veículo, não soube informar as causas do acidente. Foi atendido no local e conduzido até o hospital regional. O veículo não só saiu da pista, não capotou, não tombou. A guarnição de salvamento apoiou os trabalhos da unidade de resgate no local e em seguida foi repassado aí à Polícia Rodoviária Federal, né, o veículo, para demais providências.